Bem, olá a todos, meu nome é Fábio Moura e eu sou do Brasiligeeks. E hoje nós vamos mostrar para vocês o smartphone Xperia E1 da Sony. Esse smartphone de entrada, ele vem com uma tela de 4 polegadas, processador dual-core, 512 MB de memória RAM, câmera de 3 megapixels e no caso dessa versão que nós vamos testar, ele também possui dual chip e suporte a TV digital. Hoje nós vamos conhecer o conteúdo da caixa, os acessórios que acompanham essa versão do Xperia E1 e também conhecer as primeiras impressões sobre o produto. Então vamos lá? Aqui está a caixa do Xperia E1, essa é a versão dual e com TV digital. Aqui vocês estão vendo que ela é bem compacta. Aqui tem 3 opções de cores, branca, preta e a roxa. Aqui algumas informações sobre a câmera de 3 megapixels, processador dual-core, o suporte a dual chip e a tela de 10,2 centímetros, ou seja, 4 polegadas. Aqui nós podemos ver que esta é a versão branca. Então vamos aqui abrir a caixa. Então tá aqui, vamos ver qual o conteúdo. Aqui vocês estão vendo o cabo USB numa ponta, micro USB na outra. Aqui temos um fone de ouvido na cor branca. É um fone de ouvido simples, mas até que bonito. E vem com o botão para atender ligações. Aqui o carregador, ele é de 850 mAh e tem uma saída USB na lateral. Aqui o guia de iniciação. Note aqui o detalhe do modelo D2114. Então é um folheto bem grande aqui com algumas informações, como vocês podem ver. E aqui finalmente o Xperia E1. Vejam que ele já está até com bateria. Aqui dando uma olhada no Xperia E1, vejam que ele possui um tamanho bastante compacto. E o interessante é que ele utiliza um visual semelhante à linha Premium da Sony. Ele tenta imitar o design do Xperia Z1 e Z2, por exemplo. Porém, enquanto que a linha Z utiliza vidro na parte traseira e metal nas laterais, o Xperia E1 ele é feito totalmente de plástico. Ele utiliza plástico na parte de trás e nas laterais e vidro na frente. Outra diferença também é que a bateria dele é removível. Vocês conseguem soltar a tampa aqui. E olha só, aqui está a bateria dele. Aqui, como vocês estão vendo, é uma bateria de 1700 mAh. E aqui vocês também podem ver os dois slots para os SIM cards, o SIM card 1 e o SIM card 2. Aqui nesse canto fica o slot para o cartão micro SD. O Xperia E1 vem com 4 GB de memória interna, então acredito que por volta de metade disso deve ser ocupado pelo sistema operacional. Então é bem interessante que ele tenha esse slot micro SD para que você possa expandir a memória interna dele. Agora vamos conectar de volta aqui a bateria dele. Vamos colocar a tampa de volta também e vamos ver se ele tem algum tipo de carga. Notem um detalhe aqui do botão, liga-desliga, ele fica bem na parte do meio do aparelho. Também num formato semelhante aos demais aparelhos da linha Xperia da Sony. Então aqui a gente vê que ele tem carga. Enquanto ele vai ligando, nós vamos mostrar um pouquinho do aparelho. Aqui na parte de cima nós temos o alto-falante para as ligações. O Xperia E1 não possui câmera frontal. E vejam também que aqui na parte inferior não existe nenhum tipo de botão físico ou capacitivo, os botões estão na própria tela do aparelho. Aqui na parte esquerda nós temos o conector micro USB para carregamento do aparelho e conexão de dados. Aqui na parte inferior não temos nenhum tipo de botão, somente a pequena ranhura aqui para soltar a tampa traseira. Na lateral direita temos o botão liga-desliga, o botão de volume e essa pequena alavanca que puxa a antena retrátil utilizado para a TV digital. Então ele fica aqui na lateral do aparelho. Aqui na tampa traseira temos o microfone para captura do áudio durante as gravações. Aqui a câmera traseira de 3 megapixels e aqui o alto-falante traseiro utilizado para sons externos,
pelos relatos que já li, esse alto-falante é bastante potente. E aqui na parte superior nós temos o conector P2 para fone de ouvido e esse botão dedicado ao Walkman, que é uma opção para você escutar música. Então ele tem o botão dedicado para função Walkman. O Xperia E1 possui uma tela de 4 polegadas, como eu já disse antes. É uma tela com resolução de 800 por 480 pixels. É uma tela LCD com tecnologia TFT. Aqui está na opção inicial para você escolher o idioma. Agora nós vamos fazer a configuração inicial e retornar depois para mostrar para vocês como é que é a interface do Xperia 1. Aqui vocês podem ver que ele tem um LED de notificações. Aqui está o Xperia 1. Vamos desbloquear o aparelho. Vejam que a interface dele é bastante bonita. É uma interface bastante personalizada, bem diferente do Android padrão, mas ao contrário do que acontece com aparelhos de outros fabricantes, as pessoas não costumam reclamar da interface da Sony, costumam dizer que é bastante bonita e realmente a gente pode confirmar isso aqui no Xperia 1. É uma interface bastante agradável, com ícones muito bonitos. Aqui a tela de aplicativos, onde vocês podem escolher os apps que você vai executar. E aqui, rolando até a extrema esquerda, você tem uma barra onde dá para você desinstalar, fazer pesquisa, classificar os aplicativos. Notem aqui que os botões voltar, home e de multitarefa são virtuais, eles ficam na própria tela do aparelho. Só tive a impressão de que eles são um pouco pequenos, talvez pelo fato da tela ser de apenas 4 polegadas. Se você tocar aqui num canto vazio, você consegue acessar uma tela geral aqui, onde dá para você adicionar widgets, aplicativos, papéis de paredes e trocar os temas. Parece bastante com o modo de opção para adicionar atalhos para aplicativos e widgets dos aparelhos da LG. Então se você clicar aqui em aplicativos, basta você escolher o que você quer, clica e ele já vai adicionar, ou você pode simplesmente arrastar para o ponto que você deseja adicionar o app. Também dá para você adicionar o widget, basta colocar aqui direto, você pode inclusive redimensionar o tamanho do widget. E aqui também você consegue trocar o papel de parede para colocar uma opção diferente. E nessa última opção você troca o tema como todo. Veja que ele vem com vários temas aqui diferentes. Você pode adicionar o que mais lhe agradar. E ele faz uma troca geral, toda a interface ela fica com um design diferenciado. E vocês podem ver que até mesmo um LED aqui embaixo de notificações acaba trocando de cor. Vou fazer aqui com um outro tema, vou colocar um tema aqui mais esverdeado. E vejam só que, olha só, ele acende um LED com a mesma tonalidade de cor. A interface é bastante ágil, bastante rápida, como a gente pode ver, apesar desse aparelho ter apenas 512 MB de memória RAM. Talvez esse seja um dos maiores problemas do Xperia 1, pois seus concorrentes costumam ter pelo menos o dobro, ou próximo do dobro de memória RAM, como o Galaxy Core Plus TV, que tem 768 MB, o Moto E, que tem 1 GB de memória RAM, a linha L, pode ser o L70, o L65, o L80, que tem 1 GB de memória RAM. Aqui a barra de notificações dele, veja que ela tem 5 ícones para acesso a algumas funções, controlar o som, Bluetooth, Wi-Fi, o brilho e o botão de configurações. Não são botões roláveis, como você pode ver aqui, são apenas esses 5 botões. Clicando em configurações, a gente acessa a tela onde você altera as configurações do Xperia 1. Notem que o fundo é branco e a Sony utilizou ícones bastante bonitos nessa interface. Ela tem uma personalização bem bacana, ficou bem bonito o resultado. Clicando em sobre o telefone, nós podemos ver que a versão do Android utilizada é a 4.3 Jelly Bean. Infelizmente não é a versão mais atualizada, a versão 4.4 KitKat, porém isso não chega a ser um grande problema porque as diferenças entre a versão 4.3 e a 4.4 são muito pequenas. Mas seria interessante se a Sony tivesse adotado a versão mais atualizada do Android, o KitKat.
Clicando em armazenamento, nós podemos ver que do espaço de 4 GB de memória interna estão disponíveis 2,02 GB e desse total tem nesse momento 1,5 GB disponível, porque já existem alguns aplicativos instalados. E aqui na parte de baixo nós podemos ver a parte do cartão microSD. Como não temos nenhum cartão instalado, ele está aqui oculto. Aqui em aplicativos a gente pode confirmar a memória utilizada, a memória interna utilizada, e aqui o total de memória em execução. Então aqui a gente confirma que realmente o Xperia 1 tem 512 MB de memória RAM. Tirando essa questão da memória, ele tem um bom poder de processamento, ele vem com o chipset Snapdragon 200 da Qualcomm, o mesmo chipset que equipa o L80 e o Moto E. Esse chipset ele é formado por um processador dual-core de 1,2 GHz e vem com uma GPU gráfica Adreno 302. O navegador que acompanha o Xperia 1 é o próprio Chrome. Aqui o teclado do Xperia 1, ele tem os comandos por swipe, então você pode deslizar entre as teclas para formar as palavras. É um método que demora um pouco para você pegar o jeito, mas quando você pega, você não quer digitar de outra forma, porque ele é bastante prático e bastante rápido. Como vocês podem ver aqui. Vamos abrir o site do Brasilegeeks. Apesar da tela pequena, é um teclado bastante fácil de digitar. O site tem uma boa resposta, a gente pode ver isso aqui. Vamos dar 2 toques para dar um zoom na tela. Ele demora um pouquinho para responder. E aqui fazendo a rolagem da tela. Ele só está demorando um pouquinho para montar a tela quando você rola. Olha só. Mas é um navegador que está funcionando de forma bastante fluida. Aqui passando para o modo paisagem e voltando para o modo retrato. Olha só. Ele demora um pouquinho para renderizar a página, como vocês podem ver. Mas depois que renderiza, ele fica com uma velocidade muito boa. Tem uma resposta bem rápida. O legal é que essa interface tem bastante animação. Eu vejo só a animação quando eu vou excluir um aplicativo. Bem legal. Vamos dar uma olhada aqui na TV digital. Mas antes vamos colocar a antena aqui para fora. Como estamos no ambiente interno e aqui o sinal não é lá essas maravilhas, talvez ele não capte muitos sinais, muitos canais. Notem que para quem já utilizou a TV digital no Xperia Z2, ele utiliza uma interface bastante semelhante, onde os canais estão com números bem grandes, assim, enfileirados. É uma interface idêntica. Tá aqui, ele não sintonizou muitos canais, mas já dá para a gente fazer um primeiro teste. Então tá aqui. Vamos aumentar um pouquinho o volume para a gente ver. Tá aqui com o volume. Agora vamos dar uma olhadinha na câmera. Lembrando que ele não possui câmera frontal, apenas uma câmera traseira de 3 megapixels. Aqui vejam que ela está em modo automático, então basta você clicar e ele vai tirar foto. Aqui tem um botão dedicado para gravação e dá para você tirar fotos enquanto você filma. Clicando aqui você pode mudar para um modo manual, onde dá para você ajustar um número maior de opções. Aqui você regula a resolução, dá para você regular entre VGA e 3 megapixels. Aqui dá para você mudar o balanço de branco. Ele tem modo HDR, velocidade de ISO, tem algumas funções
bem interessantes, apesar de ser uma câmera simples. Ele consegue gravar em até resolução de 800 por 600 pixels, é uma resolução um pouquinho acima de VGA, é WVGA, então não espere filmagens muito boas com ele, apenas um modo de quebra-galho, mas é algo de se esperar por um aparelho que está entre R$399 e R$499, dependendo da versão e da promoção onde você compra o aparelho. Então tá aqui, em breve nós faremos uma análise e testes desse aparelho. Vamos colocá-lo aqui só rapidinho lado a lado de um L80 para vocês terem uma noção da diferença do tamanho de tela. O Xperia 1 com 4 polegadas e o L80 com uma tela de 5 polegadas. Aqui agora do lado de um LG G3, 4 polegadas e 5,5 polegadas. Aqui comparando a espessura dos dois e a largura. E por fim a diferença no tamanho, olhando aqui a tampa traseira. E aqui comparando com o Lumia 620, que tem uma tela mais ou menos equivalente. O Lumia 620 tem 3,8 polegadas de tela, contra 4 polegadas do Xperia 1. Aqui comparando a espessura de ambos e aqui a largura também. Mais uma coisa também, mostrar para vocês rapidinho o botão do Walkman aqui. Segurando ele, vocês rapidamente habilitam a função Walkman para poder ouvir as músicas utilizando o Xperia 1. E nós vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixem de se inscrever no canal do Brasilegeeks e fiquem por dentro de todos os nossos novos vídeos. Compartilhem também esse vídeo e ajudem o Brasilegeeks a estar sempre crescendo e a estar sempre trazendo novidades para vocês. Um abraço a todos e até a próxima!